Aí. Pula. Pula. Tô voando. As casinhas aqui que eu tô caindo. Viu? Ah, entra ela. Caixa d'água. Não tá caindo ninguém. Tô na live, hein? Sim. Olha aí. Boa galera que está assistindo, aguardem 17 de julho, Albion. Dia 7 de quanto de julho? 17 de julho. Lançamento pra quem é rico, né? Pra gente é lá pra dia 19, eu acho. Tem aquela parada, né? Quem pagou mais, né? O jogo se lança dia 17 só pros prêmios. Aí dia 18, pro meia boca lá. Tô ligado. Dia 19. De acordo com os pacotes. Saudades do metrão, que saudade. Calma aí nessa região. Arma ainda. Tô com pistola miada aqui. Depois eu mato a galera de mochila. Nossa, tanta atualização de 3 GB do Payday. Ximari. Fala só em quê? Payday. Payday? Payday. O jogo tava de graça na Steam. Eu vi que isso aqui não fez. FPS de assalto a banco. As missões é tipo assalto a um banco. Tipo não, são. Difícil pra caralho. Vou até aqui onde eu tô. Oi? Eu. E? Do seu lado aí. Você foi? Foi, baby. Mais alguém assistindo? Aonde? Não, bora. Toma um canto aqui, vem. Tô com pistola, viu? Também. Aquelas casas ali da frente? Aonde? Avião ali. Aí quer deixar um presentinho? Olha ali. Tá longe pra cacete. Uma moto, qualquer coisa nos ajudava, né?
Nem adianta aí, viu? Pra aquelas casas, você tá achando. Só que esses primeiros airdrops que caem não são. Tem um cara ali, Thiago. Naquela, na casinha ali, no 345. Na casinha lá. Tira lá em cima, tá lá. Vendo? Tô vendo. Ele já desceu, vão atirar. Vem pra casa já, sai da casa. Dizia. Vou ficar aqui na moita esperando eles, galera. Aqui, aí. Eles viram a gente, pô. Aqui, ó. Cada um fica numa moita, galera. Aqui, aí. É o famoso Zé Moitinha. Será que não dá pra ver, não? Não sei, mano. Vou fazer o teste agora. Não descobri já se vai dar merda, não. Vai dar merda. Será um, eu em outro. Ah, tô saindo, ó. É tardar atrás da gente? Acho que ele tá vendo a gente, né, não? Acho que não, esse tem um ratinho. Tá dele com eles passados, né? É. Tô vendo só. Eles andarem mais ou bora? Peraí. Vamos pelas eles andarem mais ou vamos? Não, bora. Eu acho que eles param atrás daquela pedra, meu pai. Você tá na casa que eu jogo uma granada. Que vista, viu? Lá vai, tão indo ali, ó. Volta, deixa eu subir na pé ainda, eu acho. Toma pra caceta aí, né? Deixar esse stungão de lado? Pra trás. Aceita. Tô aqui, porra. Bicho, tem caixa nova no H1. Capacidade. Você pegou aquela caixa do campeonato? Campeonato? Sim, que era pra digitar um código. Peguei. Que ele tá aqui, tão de coxa, tá aqui, tão de coxa. Caralho! Derrubamos um já. A gente tá tirando em mim, não sei de onde não. Matamos dois. Matou outro? Também não. Ah, matamos dois. Tão atirando em mim aqui, pô. Em mim também. Eu não sei de onde é não. Fala cidade, tô vindo lá da casa, vem pra aqui pra trás. Olha pra aquela árvore ali, ó. Ixi, me acertaram. Vai. Mais um, amor. Sai daí. Vou lá. Ele matou o cara de pistola, velho. Era de onde? E não, a bala. Você morreu também? Eu joguei uma granada nos caras, pô. Você não? Você morreu? Cada um me encosta atrás da árvore. Morri. Por isso você sabe onde vem a bala. Matamos os caras de pistola, galera.
Ai, ai. Matando gente toda. Teve um que nós matamos 4, outra 2, agora 2. Opa! É, tá dando uma caixa. Tão dando uma caixa? Então... A nova. Queima, Jeová, vai. Pula. Ele naquele castelo. Chega pra lá já. Não tem não. Pra cá, vem. Tava meu lado já pra cair lá, dois. É a gente e outros cabas. Caba tá do meu lado dessa ninguém. Deu uma travada agora. É meu, tá 20 FPS aqui. Tem que cair no teto. Cheio de gente cair no teto. Caralho, travou tudo aqui. Caralho, tá um lag da porra.
Armado já. Tá onde? Dentro do prédio. Uma 12 já e uma metralhadora aqui dentro. Tô do seu lado. Eu tenho uma metralhadora também. Tem arma já? Bota arrematar os cabos, tá lá em cima. Só não tem bala. Joga aqui no chão, a metralhadora. Só bala, só bala. Joguei. Bora. Bota uma primeira andada. É. Vê como é que eu subo, não é por aqui não. Já é um capacete. Uma passinha pra matar os caras. Bora. É pra cá, né? Escada, minha. Sua frente aí, ó. Cadê, cadê? Sentido W, duas costas. Achei. Sai do... Fica aí. Cara, quer me salvar? Calma, acabou tá mirando em mim, não bota a cabeça aí não. Só eu consegui me salvar, viu, patrão? Ixi, ixi, tá tirando medo. Como o cabo deu a volta, velho? Um deu a volta. Foi, um deu a volta e salvou o outro. Vamos aí. Um deu a volta e matou você, foi? Eu não entendi como ele deu a volta pra salvar o amigo, pô. Eu matei o amigo do lado esquerdo e ele entrou na porta do lado direito. Ah, que bom. Não tinha granada, não tinha nada. Error. Channel moved. Replay já. User joined your channel. Eu fiz o que, ó? Ah, tá. Valeu. Passeu, entendeu? Your channel. Channel edited.
Hey man, cala a boca, lixo. Cala a boca, filho da puta. Cala a boca. Cala a boca, filho da puta. Cala, cala essa boca, lixo. Vai todo mundo potinho. Aí. Baixo mesmo? As dados aqui embaixo. Beleza. Manda a caixa d'água, tá vendo? O cara caindo lá já, ó. E aí, vai? Acaba de desviou, acho que o cara desviou, não. Dois, tá em dois já. Ele desvia ou vai? Vai. Vamos cair lá naquele galpão lá atrás então, ó. Cai ele bem do lado de cá. Tem um coquetel molotov. Pega a pistola, pega a pistola. Eles vão vir pra cá. Tira a gente não, pô. O quê? A gente caiu bem depois deles. Não, eles estão aqui, mano, nessas casas aqui, pô. Eles estão ali. Aqui, ó, vamos entrar aqui. Tá aqui dentro, ó. Tá aqui matar logo um, pra ficar na vantagem. Mas tá com essa 12, que essa 12 é bom pra pé. É dois tiros só. A porta aqui é aberta, ó. Lá em cima, tá lá em cima, vem. Tá lá dentro. Tô esperando aqui. Entra aqui, fecha a porta, me espera ele descer. Porta. Descendo, tá descendo, eu acho. Você? Não. Ele tá aqui, ó. Sai do meio, carai. Nossa, peraí. Cadê você, velho? Ei, carai. Sai do meio, sai, sai. Fecha a porta. Fecha a porta e me cura. O outro morreu, será o amigo dele? Não. Tá curando também. Deve tá curando. Aqui correndo, tá correndo, tá correndo. Deu pra ir. Mas cadê ele? Como é que ele abriu e fechou essa porta? Morrendo antes. Aqui tá, tá preso aqui dentro. Aqui dentro, né? Com o quarto fechado. Calma, calma. Deixa eu abrir.
Vem entrar, chuta primeiro que eu tô com a vida mais cheia. Aqui na ponta. Sai! Tá, atira aqui, cara. Eu tava com medo de pegar em você, mano. E ele morreu também, né? Eu matei. Vamos só nessa região agora. Sola, viu? Morreu você, morreu eu. Essa 12 também é arregaçada. É boa demais. O problema é que é o seguinte, errou o tiro, ela demora a carregar. Pega um tiro e já mata o cara, pô. Percebeu que nas tretas jamais não cai mais uma, né? É, vamos sair daqui, vamos vasculhar outro canto. Aqui. O quê? Tá muito longe o veneno, tem que andar. Pra cá, vem. Motoca, viu? Ah. Ali em cima. Bicho, um carro aqui. A moto. Tá atirando em mim. Atrás de você. Nem vendo. Um cabo na moto. Não tem nada pra tirar mesmo. Não tira o morro. Aí, tô chegando. Ah, morri. Esses caras estavam onde? Dentro da casinha? Eu tava na casinha. Parece que os caras da moto. Foi assim.
Fácil não, viu? Tá num... Essa agora a gente vai ficar entre os 10. Agora vai ser a decisiva, entendeu? Ai. Pula. Pulei. Uma cidade bem grande aqui, ó. Tá vendo? No sentido NW. Cadê você? Tá lá, mas eu vou cair bem antes, eu acho. Chegou na cidade? É a cidade. Casinha antes da cidade, na verdade.
Tá longe demais do vento. Acho que tem um carro aí na frente. Pegue logo em um box e embora. Muito longe mesmo. Procurando carro. Peguei já. Ignora, eu tô. Vou encostar aqui na casinha mais isolada. Tocar o carro. Alguém aqui, ó. Você tá ouvindo aí, filho? Tô. Mas vem pra cá, meu pai. O cara tem nego aqui já, mas... Casarão em vermelho. Mas tem tiro bem pertinho de mim aqui. Cadê o carro? Ok. Vem do lado aqui de onde eu tô. Ah, tem nego aqui dentro. Outro carro aqui. Branco? Carro branco, tio? Não. Sair que é longe que só boa. Eu. E você? E aí, bora?
da pista. É o pior canto que a gente tem. Aqui, botei nosso carro quebrar no caminho. Tira quatro vezes aqui. Uma de dois sobrando, joga aqui no chão, cara. Duas vezes aqui no chão. Tá, bora. Rápido. Pela pista, viu? Tirar o carro, a gente dança. Lá pelo mapa, lá pelo mapa, tá em sentido errado, tá em sentido errado. Quem tá chegando, quem tá chegando. Lá pelo mato, vai direto, vai direto. Siga a reta, siga a reta. Não é reta não. Correu uma vez nessa ponte, já lembra? Vai ficar atirando essa ponte na gente. Ah, aí, teu carro pra dentro dessa casa. Fica de fora. Tenta aí, tenta aí. Vamos pro mato, vamos ficar mirando aqui. Tá no mato mirando no fundo daquela casa. Mira boa. Entrando no carro, pipoca. O cabo tá na janela olhando pra nós. Tô vendo. Matei o cabo já. Caralho. Puxou o cabo. Tá se atirando. Tá na gente. No chão, viu? Não tô vendo o dia, não. Tô vendo, não. É pra mim, pra mim. Ah. Me dá essas balas, pelo amor de Deus. Não sei, não. Eu menti. Gostando disso, não, viu? Tu não viu? Sabe... Terceira vez que. Nem a pode direção tem noção via, né? De onde a bala vem. Curtindo, matando bem, mas tá morrendo mal.
E aí? Aí tem o seu comando. É todo meio, lá. Pra gente primeiro andar ali, ó. Tá caindo a galera aí. Um monte de gente tem. Morreu. Matou no murro. Pensei que murro matasse. Matou no murro. Eu levei dois murros aqui, meu amigo, quase morro. Não. Vou meio os tiros aqui pra ver se vai que dá. Ah! Que bosta.
User left your channel. Cai. Hã? Cai, cai. É onde? Tem não, cai não. As casinhas no meio do nada aí. Ali pro é, ó. A cidadezinha ali não é. Chegar lá, né? Desvia, desvia, nem que marcar em lá. Tem um aqui no N. Cai ninguém lá. Tá vendo? Apoiadora, capacete. Tô com 12. Uma ruma de 12 aqui. E tudo, agora. Aumentar longe o veneno. Pode se dando a andar, bora. Tá logo atrás da moto. Carro, deu alguma coisa que tá longe, que só a porra. Foi isso? Aí, ó. Uma moto parada na pista. Opa, não tirando a gente. A gente não, é? É, a bala tá passando em mim aqui.
coisa? Não, quando é pra achar não acho. Pela estrada não, na estrada sempre tem. Onde é? Pela estrada? Matou o vídeo. Porta aberta aqui. Acho que tem uma motinha ali, eu acho. Quer dizer, não. O rolê da porra. Passando alguém por mim. Transporta um carro, carro, carro. Ele não tá me vendo, ele não tá me vendo, ele não tá me vendo não. Vai dar as costas pra mim ele. Tá vendo ele? Tô vendo o carro, tô vendo os caras. Vai tentar aqui, né? O carro tá... Ah, me atropelou, mano. Até o motorista também. Ele morreu? Não. Queijo, queijo, queijo que eu tô indo pra aí. Tem um cara atrás da pedra ali, ó. No SE, tá vendo? Tô vendo não. Ah, você... Morri, tá. Fala que eu morro, você morre automático, ó. É o quê? Na hora que eu morro, você morre automático. É porque não tem quem me cuide. Ah, não vi que o cara tava ali, só tinha chegado aí. Vai matar um amigo dele, acabei a brincadeira. Então. Sai dele, meu irmão, não aguento mais morrer não. Verdade. Tá atirando bem, eu tô, cara. Tô tendo azar de cair nos campos estranhos, sem arma boa. Morri pelas costas. Um avião já?